O que aconteceu? Você peidou. É doido. Gente, dá oi, amor. Oi, gente. Eu não peidei. É mentira da Sara. Peidou sim. Peidei não. Peidou sim. Peidou, Will. Não peidei. Peidou sim. Então tá bom. Não peidei. Gente, é isso mesmo que vocês estão vendo aí no vídeo. É, a gente veio contar pra vocês tudo que vai acontecer daqui pra frente. Esse vídeo é um dos vídeos assim que eu não sei nem o que dizer pra vocês, não sei nem como explicar o que, que eu tô sentindo. Enfim, vamos começar pelo começo, né? Isso aí. E qual que é o começo? O começo é que a gente vai se mudar da fazenda. Né? Isso aí. Bom, gente, pra vocês entenderem, hoje é segunda-feira. Nossa, o cachorro querendo pegar galinha. Nossa, esse pirata é muito custoso. Gente, hoje é segunda-feira e eu vou estar postando esse vídeo pra vocês basicamente em tempo real. Vamos, me ajuda. Vai, vamos mudar. A gente vai se mudar. Você quer um resumão? A gente vai mudar. Não, resumo. A gente vai mudar pra outra fazenda, botar as coisas no caminhão. E pronto. Tchau, obrigada. Não, agora é sério, gente. É, o Wilker pediu conta. Hoje você acabou de conversar com o patrão, Arildo. Né? Sim. É, o Arildo, gente. Porque eu falo patrão, às vezes eu falo dona vaca, ou então eu falo Arildo. Então, sim. Hoje ele acabou de ir lá pedir conta pra ele, já tá tudo certo. Agora, até quarta-feira vai ser o último dia dele trabalhar aqui na roça. Tirando leite, fazendo as coisas e tudo mais. E é bem provável que ainda vou trabalhar pra ele, né? Por dia, assim. É, isso aí que eu quero falar. Então, enfim, gente, eu tô nervosa de fazer esse vídeo, então vocês relevem. Mas agora eu já tô. Vou começar a desembolar aqui o assunto. Contar por quê que. Gente, o Wilker vai acabar o serviço dele ali, porque agora já tá escurecendo. E a gente tá indo hoje lá na casa do Arildo, que a gente vai jantar lá. E aí eles vão fazer uma galinha pra gente, então a gente vai jantar lá, se despedir, né? Então ele vai continuar fazendo os queijos. Bom, gente, minhas primas estão aqui, a Inara e a Yara. E aí as crianças estão lá, a Aninha ficou dormindo e o João Lucas estava mexendo no celular. Eu aproveitei pra ligar a câmera e contar tudo pra vocês, o que aconteceu. Por que que a gente vai se mudar? Eu acho que a Ana Vitória acordou. Então eu vou lá ver. Minhas primas estão ali com elas, mas eu acho que elas acordaram. Então eu vou lá ver o que tá acontecendo. E depois, se ele estiver dormindo ainda, eu volto e a gente termina esse assunto da mudança e tudo mais, que eu quero conversar mais tranquila, só eu e o Wilker, sem as crianças, porque aí vocês conseguem entender melhor. Olha que lindo! Olha que lindo, gente! Ai, eu sinto saudade daqui. Eu amo demais esse lugar. Então, não vai ser fácil. Gente, vai ficar muito. Não sei se a iluminação vai estar muito boa, mas é porque a gente tá aqui na quejeira, já tá escurecendo, enfim. Mas então, gente, ó, eu vou abrir meu coração, vou falar tudo que eu tô sentindo. Talvez nem vai fazer muito sentido,
Mas é realmente o que eu tô vivendo agora, nesse momento. Quando eu vim mudar pra essa fazenda aqui, eu simplesmente sentei e falei com vocês tudo que eu tava sentindo. E eu acho que deu certo, né? Porque eu falei pra vocês que eu tava com medo, iria ser melhor, mas eu não escondi meu medo. E aqui não vai ser, e essa mudança também não vai ser diferente. Eu tô muito feliz, mas eu tô com muito medo. Gente, antes de tudo, graças a Deus, não aconteceu nada. É assim, em relação ao patrão do Wilker e ele. Nunca aconteceu nada, graças a Deus. Assim, eu falo que a gente considera muito eles como se fosse da nossa família, porque eles nunca vieram me falar nada pra vocês, né, amor? Eles são excelentes patrões, graças a Deus. Tanto a esposa dele como o Arildo, né, amor? Ele trata nossos filhos assim como se fossem sobrinhos ou algo parecido pra eles. Ele sempre, ama esse coração. Ele sempre respeita muito a gente, nunca veio falar nada. Me empolguei tanto que esqueci de amarrar o cabelo. Eu não tô fazendo os queijos, mas eu tô aqui, né? Então, amarrei o cabelo aqui. Bom, gente, o que acontece? A outra coisa que eu tava falando dos patrão da gente. E assim, gente, eu sempre falo isso pro Wilker, que a gente é muito, muito grato, primeiramente a Deus e segundamente a eles, por ter dado essa oportunidade de a gente trabalhar aqui. Porque se não fosse por eles, por essa oportunidade, talvez nunca teria acontecido tanta coisa incrível na nossa vida, né, amor? Foi muita coisa boa que aconteceu. E assim, gente, eles deram uma oportunidade única na nossa vida. Porque nem assim, quando eu comecei a trabalhar com o YouTube, nem foi por isso. Quando a gente veio pra cá, realmente a nossa vida transformou da água pro vinho, entendeu? Como eu falei naquele vídeo pra vocês da mudança, a gente começou a ganhar mais aqui, a gente conquistou nosso primeiro carro com o dinheiro daqui, a gente conquistou nossa máquina de lavar roupa, as coisinhas que a gente comprava, né, amor? Nosso sofá, tudo foi com o dinheiro daqui, desse serviço. Então esse serviço também foi muito abençoado na nossa vida. Gente, esse serviço foi uma porta gigantesca que Deus abriu na nossa vida. Porque assim, a gente não... Eu nunca falei, acho, isso no canal, mas a gente não trabalha aqui como peão. A gente somos sócio. Ou seja, o Wilker, o Arildo entrou com as vacas e o Wilker entrou com o serviço. O Arildo quase não vem aqui, mas assim, tudo é dele. Mas a gente trabalha e no final do mês a gente paga as contas, né? Vai lá pagar as contas, a ração, essas coisas. E o lucro eles dividem, né? Enfim, gente, agora chegando no assunto. O assunto... Como é que fala? O assunto o quê? Principal do vídeo. É, Sara, então por que que vocês vão se mudar da fazenda? Bom, gente, assim, o que que acontece? Nós já chegamos num nível assim, né, amor? Que a gente tá com 3 serviços. Nós estamos com o retiro, nós estamos com a loja e agora sempre teve o YouTube, né? Mas o YouTube sempre fui eu que dei conta sozinha, até aí tudo bem. Até que o YouTube nunca atrapalhou em nada, né, amor? Tipo assim, eu nunca... Sempre tomei conta sozinha do YouTube, então assim, não tô saindo só pra ficar por conta do YouTube, que até então eu conseguiria fazer as duas coisas. Porém, gente, o que que acontece? A gente não tá conseguindo se dedicar a nenhum. Tipo assim, tem a loja, tem o retiro e tem o YouTube. Tipo, a loja, minha mãe tá lá, mas todo jeito tem que... Toda semana tem que comprar roupa, tem que colocar preço, a gente tem que tá lá pra tirando foto. Enfim, é muita coisa que tá acontecendo na nossa vida. E em relação à fazenda, o serviço aqui, o YouTube, o que acontece, gente? Eu que não fico contando pra vocês, mas eu já perdi, assim, muitas coisas, muitas oportunidades que seriam únicas pra mim, porque a gente não podia ir por conta do retiro. Porque, assim, como eu já falei pra vocês, a gente era sócio. Então, se a gente tivesse que sair, a gente teria que contratar uma outra pessoa pra poder ficar aqui, né, amor? E nem sempre a gente achava... Até que ele ficava pra nós, só que como se ele tem mais... Ele tem mais outras fazendas, né? Não é só essa. Tem outros retiros. Então sempre ele tava em outro lugar, ele tava trabalhando em outro lugar.
Enfim, então a gente já perdeu muita oportunidade, seria única. Gente, eu poderia poupar vocês de todo esse assunto, enfim, mas eu quero ser sincera com vocês, eu quero que vocês saibam o meu real motivo, é porque que a gente tá se mudando. Eu gosto muito de morar em fazenda, a gente não vai sair da nossa vida da fazenda em si, porque é onde que a gente vai, também é uma fazenda, porém lá a gente que alugou, né amor? Vai ser nosso, né, digamos assim. E não vai ter o retiro é vaca e queijo. Então, o que acontece? Vai ter galinha, vai ter criações de animais, a gente vai ter plantação, essas coisinhas mais fáceis, digamos assim, que não deixa de dar um trabalho, mas nossos vídeos vão continuar com a mesma pegada da roça. E mais a única coisa que não vai ter é o retiro, as vacas e o queijo, né, amor? Calma, gente. Gente, começou a chover. Como é que eu vou subir? Será que a chuva vai atrapalhar se eles escutarem? Não sei. Tá chovendo muito. Olha. Tá de noite já, ficando de noite. E, gente, uma outra coisa. O Wilker não vai parar de trabalhar. A única diferença é que ele vai trabalhar por dia. Por exemplo, ele vai trabalhar não só pro Arildo, mas pra outras pessoas que precisar. Igual, nós aqui mesmo sempre precisava de retireiro e nunca achava um. Então ele sempre vai estar trabalhando. Talvez não seja todo dia, né, amor? É. Talvez no final de semana ele não vai trabalhar, enfim. Gente, subimos aqui pra cima. A Wilker já tomou banho. Gente, uma coisa que também vai mudar é que na outra casa o Wilker prometeu que vai tomar banho todos os dias. E vou usar a roupa lá da loja só. Ó, que de lá, ó, mosquinho. Eu mostro minha blusa. Hã? E lá da loja, Sarah Kelly, mãe de dois. E, não, gente, pagar, a outra coisa que eu quero falar pra vocês. A gente não pegou a chave ainda da casa. É, a moça vai lá tirar, tem umas coisas lá ainda dela. Tem tipo um guarda-roupa, umas coisas lá, um sofá, um rack, essas coisas. E aí ela vai tirar todas as coisas dela de lá. E aí, essa semana ela falou que vai tirar, a gente já vai pegar a chave e já vai fazer o tour pra vocês. Na verdade, a gente já fez uma faxina primeiro, né? Porque eu pedi pra ela não limpar lá também, porque eu quero fazer um vídeo pra vocês da faxina, da casa e tudo mais. E logo em seguida vai ter o tour. Provavelmente semana que vem já sai, ou até nessa semana, né, amor? Não sei. E eu, sabe o que eu tô achando? Que o canal vai ter uma participação de uma pessoa, além de fã, é legal pra caralho, né? Que eu acho que é o irmão da Dayane. Que ele... Nossa, gente, ele é muito, ele muito, é muito engraçado. Muito engraçado. Ele é muito legal. Quando o Wilker for trabalhar assim e eu puder gravar, eu vou gravar pra vocês também. Ou às vezes ele pode gravar um vlog também. Só que, né? Eu vou cobrar, um, né? Um dia. Ó, fala oi. Oi, gente, tudo bem com vocês? Tô aqui brincando de. Oi, meu Deus, como é? De batalha! Mãe! Amigos, quando faz assim, faz. Cash. É, amor. Eu estou ali brincando. Gente, a casa é uma bagunça. No próximo vídeo eu já vou também estar começando a organizar as coisas pra vocês verem. Vou gravar, vou comer. Foi ó. Pegar um alface, pôr um frango no carro. É, a gente vai lá jantar lá na casa dele. Do Arildo, vai comer uma. Vai despedir. Ai, gente. Na verdade, acho que. Mas eu acho que jantar lá nós não foi jantar só umas duas ou três vezes, é, né? Passa lá ver se tem. Não. Ainda vai lá comer um franguinho hoje. A gente vai lá ver se a gente acha caixas também. Acho que eu vou gravar um pouquinho pra vocês também. É mais alguma coisa, amigo, que a gente tem que falar? Acho que não, né? Acho que eu consegui falar tudo pra vocês. Se caso eu ver que não tá faltando alguma coisa na edição, aí eu vou e gravo um videozinho à parte e acrescento mais alguma coisa. Então, gente, a casa tá com umas caixas, assim, ó, porque esse aqui a gente vai levar também pra lá. Eu quero separar bastante coisa, vou fazer... Para, uma coisa! Vou fazer o diário da mudança. Gente... Conta uma coisa legal. Minha cunhada teve neném. É. Hoje, segunda-feira, eu vim embora e ela teve neném. Oh, senhor. Eu falei em parto, eu lembrei, ela ganhou neném, né? Nossa, gente, fiquei tão feliz, eu chorei. Meu sobrinho vai nascer. Ela ligou 3 horas da manhã e falou que tava com 4 dedos de lotação. Aí eu, meu sobrinho vai nascer, tadinho, ela tá com 4 dedos, tá doendo muito. Chorei até. Só que infelizmente eu não vou poder ver o nenenzinho agora, mas eu vou semana que vem.
ver ela e o bebê, né, amor? Samuelzinho. Ficar lá uns dias depois, né? Gente, ó, hoje é segunda-feira, dia 4. Provavelmente na segunda-feira que vem a gente já vai estar na casa. Então. Tomara, né? Que tá uma correria. É, o que a gente tá planejando. É, hoje é 4? Hoje a Ana tá fazendo 1 ano e 7 meses. Ó. Não, amor, dia 4 é o João. Ah, é. Ué? Os ideias. Ah, é. Tô igual aquele negócio. Hoje é sexta-feira. Ah, não, hoje é quinta, né? 9, é dia 9. O João, mas o Samuel vai ter 1 mês. Mas é tanto filho. É tanto filho que. Tipo, tem 2 filhos, né? E dá pra causar. Só 2. Bom, gente, hoje é o dia seguinte. E eu deixei pra finalizar o vídeo pra vocês hoje. Porque eu tava pensando se tinha mais alguma coisa que eu queria falar pra vocês. Mas acredito que não, acredito que é só isso mesmo. E, gente, como eu disse pra vocês, eu tô com muito medo. Eu tô feliz, muito feliz, mas com muito medo, gente. Porque, assim, eu sei que eu sempre recebo comentários e pessoas falando que seguem a gente por causa do lugar que a gente mora, da vida que a gente leva. A gente sempre consegue chegar depois das 8, a gente nunca consegue chegar em antes. E como a gente trabalha muito, a gente sempre tá cansado. É, se a gente tem que resolver alguma coisa na cidade, a gente chega lá no máximo 1 hora da tarde e tem que voltar às 3. Então a gente tem 2 horas pra resolver nossas coisas. Tipo assim, sempre a gente faz as coisas muito corrida, entendeu? E tipo assim, gente, eu amo retiro, eu amo. Eu já falei isso pro Wilker, a gente já falou isso até pro patrão do Wilker. Se algum dia a gente precisar voltar a trabalhar só com retiro, que a gente ainda vai continuar, né, o Wilker vai ser peão por dia, eu vou ter o maior prazer do mundo, porque é uma coisa que eu amo demais. Mas tem que ter muita dedicação, gente, não é fácil. É se ter outras coisas pra fazer, entendeu? Tem que ser só retireiro. Porque não é fácil você ter mil e outras coisas pra poder fazer. Enfim, eu tô com muito medo, de verdade, gente. Porque, sei lá. Mas vocês sabem aí a situação também que a gente passou. A gente nunca tem um tempo só pra gente. A gente nunca tem. Sabe, tanta coisa que a gente tem que fazer, a gente sempre tá ocupada, a gente sempre tá com pressa. A gente nunca tem um tempo só pra nós dois. Então eu acho que isso também ajudou um pouco a gente se afastar. Por mais que a gente fica o dia inteiro junto, mas isso também ajuda a gente a se afastar. E é isso, gente. Eu quero me arriscar em uma nova vida. Igual eu falei pra vocês, a única coisa que não vai ter na nossa casa é um curral e as vacas e os queijos, né? Mas a gente vai ter galinhas, a gente vai ter criança, a gente vai morar na roça. Porque igual eu falei pra vocês, gente, eu não quero mudar pra cidade. Eu amo roça, amo, amo, amo de todo meu coração, gente. Não é por causa do canal, nem nada. Eu que escolhi vir pra cá. Eu amo fazenda, a gente vai continuar morando na fazenda. Só é que a gente não vai ter o serviço do retiro, mas a gente vai ter os outros afazeres também. E também, gente, igual eu falei pra vocês, o Ico vai estar trabalhando por dia. E aí, se vocês quiserem ou sentirem falta dele trabalhando e tudo mais, quando ele for trabalhar, ou eu peço pra ele gravar um vlog separado dele, ou eu volto com ele, junto com ele, gravo com ele. Ah, uma outra coisa muito importante também. É, o ano que vem o João Lucas vai pra escolinha, né? Vai ser o primeiro ano de escola dele. E eu tava muito preocupada, gente, porque vocês lembram que eu andei no ônibus escolar. E, gente do céu, é muito longe pra ir de ônibus e roda muito. Então eu tava morrendo de dó dele, sabe? E vai ser bom também que lá é muito mais perto. Se a gente quiser levar ele de carro, é até melhor também, entendeu? Eu posso levar ele até de carro, que é pertinho, pertinho, pertinho da cidade. Mas enfim, gente, eu espero que vocês tenham entendido. Eu poderia sim fazer um vídeo só falando que eu tô mudando, mostrar a casa nova pra vocês, mas eu considero vocês como minhas amigas. Eu tenho essa confiança de contar pra vocês tudo o que eu sinto. E sempre foi assim, gente, desde quando eu tava grávida, que eu falei que ia mudar pra cá, eu contei pra vocês os meus medos, os prós, os contras. Então eu tô fazendo isso novamente, porque essa sou eu. Eu sou assim. Mas eu espero que vocês me desejam sorte, espero que vocês estejam comigo nessa também. E é isso, gente. Ah, uma coisa que eu falei, na verdade eu falei, mas aí o cartão deu erro e aí eu acabei que depois eu esqueci de falar. A gente buscou de Deus, Deus confirmou pra gente ir, então a gente não tá fazendo nada pela nossa cabeça também. Deus falou pra gente que era pra gente ir também. E é isso, gente. Um
beijo, fiquem com Deus e tchau.